Sonora com o técnico Moza. Moza, o CSA já está relativamente tranquilo na Copa do Nordeste porque já está na próxima fase. O objetivo de hoje é conquistar a primeira posição do grupo. Tem que vencer aqui e pensar num tropeço do Fortaleza, mas o dever de casa precisa ser feito. Exatamente. O nosso objetivo é chegar
em primeiro ou na segunda colocação, né? Nós temos que pensar única e exclusivamente no nosso jogo. O fato de chegar em primeiro ou segundo nos dá a vantagem de fazer as quartas em casa, isso é uma vantagem importante, porque nós em casa somos muito fortes. É uma viagem a menos que a gente faz nesse nosso calendário louco, né? Então isso também é positivo. Então nós temos que fazer o nosso dever de casa, vamos enfrentar um adversário duro, assim, a maneira que eles jogam cria dificuldades para nós, né? A maneira principalmente que eles marcam, né? Um adversário que marca de maneira individual e daí pode criar um certo problema. A gente vem enfrentando adversários que na grande maioria marcam por zona e aí encaixa melhor com o nosso jogo. Então nós vamos ter que fazer coisas diferentes hoje para poder surpreender, para poder envolver, sair um pouco das nossas características, até das características físicas realmente, para atacar um pouco mais a última linha deles, para gerar desconforto e tentar vencer o jogo. Então, cuidar com o contra-ataque, é um contra-ataque rápido. Enfim, ter bastante equilíbrio para atacar, para defender e tentar vencer. Esse é o nosso objetivo. Tá. Fala, nação azulina, muito boa tarde. Estamos aqui no estádio Rei Pelé. Eu sou Junielle Rocha. Hoje a gente tem CSA atuando pela Copa no Nordeste. Já já os jogadores vão iniciar aqui o trabalho de aquecimento. Essa é a última rodada da fase de grupos da Copa do Nordeste e o CSA apenas cumpre tabela, esperando aí a definição do seu adversário. Quer saber tudo o que acontece nesse jogo? Então acompanhe nosso vídeo. Vai soltando. Isso, vai puxando um pouquinho mais, Boa, vamos lá, isso, ligado, concentrado, vamos. Isso, liga bem, vai soltando. Isso, prepara bem. Isso, vai soltando. Vai-se embora. Isso. Duas cartas, bora. Vamos. Boa. Isso, vai soltando. Vamos. Costas, frente, costas, avançada, vamos meter passada. Vai, Luca, aumenta a passada, Luca, aumenta a passada, Luca. Rápido, perna rápida aí já. Vamos, isso. Bora.
Bora, vai, gente, vai, gente. Vai, bora, vai, passada, bora, bora, prepara bem, vamos, isso, acelera bem, isso, isso, vamos, isso, isso, vamos, vamos, bora, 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 isso, vamos, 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 vamos. Thank you.
O goleirão saiu mal, o Bruno Mota tocou e ele, Lucas Barcelos, de cabeça, encobrindo o goleiro pra botar no fundo das redes. É festa azulina no Rei Pelé, Rafa Brito! Que aguenta, porra! Cai no Rei Pelé, papito! Let's go.
Deus do céu! Meu Deus do céu! Eu não acredito que os meus olhos viram isso. Rodrigo Rodrigues. Rodrigo Rodrigues, não! Rodrigo Rodrigues, não! Não pode perder o gol desse meu filho. Até a minha avó fazia. Olha pro goleirão, hein? Ô, Marcelo! O Marcelo foi com a mão de alface no lance e o CSA meteu 3-0!